Pessoal, a Secretaria de Saúde de Rio Preto recebeu aí uma nova remessa de vacinas da AstraZeneca. O imunizante que estava em falta será utilizado na aplicação da segunda dose de agendados e faltosos, viu? Joyce Cremonese tem as informações para a gente. Conta tudo, Joyce. Bom dia. Bom dia, Casagrande. A cidade recebeu 3.530 doses da vacina da AstraZeneca, que serão então destinadas a esse público, né, os agendados e os faltosos. Hoje, pelo menos 19.420 pessoas precisam receber aí essa segunda dose aqui na cidade. Mas o que acontece? Como o município optou, né, aí seguindo uma diretriz do Estado, para concluir o sistema de imunização, então várias pessoas receberam as doses da Pfizer e como as ampolas estão abertas, então a Secretaria Municipal de Saúde vai seguir até a conclusão final dessas ampolas, aí sim essas doses da AstraZeneca serão aplicadas na população. Onde, né, vai ser feita aí a vacinação da segunda dose para essas pessoas que precisam concluir o seu sistema, o seu esquema aí de imunização, né? No shopping Cidade Norte, nas unidades básicas de saúde, nos equipamentos públicos, das 8 às 2 da tarde. E na Swift, das 8 às 4 da tarde, dentro, né, ali do galpão da Swift, né? Vale lembrar que lá continua sendo aplicada a dose de reforço para os idosos, mas no sistema de drive. Então, essa é a novidade, né? As pessoas aí, então, precisam sim buscar estes locais para completar aí esse sistema. A gente sabe que a imunização mesmo completa, ela só é concluída com as duas doses, por isso é muito importante que as pessoas procurem, então, uma unidade básica de saúde mais próxima da sua casa, ou a Swift, Shopping Cidade Norte, para concluir isso, né? E a gente poder conseguir, né, prosseguir aí com esse esquema. Vale ressaltar que quem precisa da primeira dose, somente consegue neste momento por meio aí da fila, né, das doses remanescentes, ou então vai ter que aguardar a chegada de novas doses. Casa Grande. É isso, Joyce. Obrigado, viu, pelas informações.